Olha aí, meus amigos, para quem quer uma flor, gente, para alegrar seu jardim. Olha aí, a latana é perfeita. Ela é uma plantinha rasteira, mas também fica grande um pouco. Olha, ela já tomou conta aqui da minha parte do meu muro. Eu tenho a branca e tenho a amarela. Essa aqui tá começando a soltar a branca. Ela vai ficar super cheia. Então, a latana é uma ótima opção para quem gosta de florir, tá? Os temperos, e ela vai enchendo. E ela é perfeita. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Olha, gente, que coisa linda essa flor. Eu amo ela, tá toda. Olha quanta delicadeza. Olha quanta delicadeza num cachinho. Tem 2 cachinhos, né? É lindo demais, gente, a natureza. Deixa eu pegar uma branquinha para vocês verem. Olha a branquinha que tá soltando ainda. Ela é branca, do miolinho amarelo. Ela é muito linda, né? Eu tenho aqui, ó, na beirada do meu muro. Olha só. E ela começou a florir. Quando ela começa a florir, ela começa a abrir assim. E aí ela vai ficando toda cheinha. Olha quanta delicadeza. Pensa numa florzinha mais linda. Ela tem um cheirinho bem agradável. E ela tem várias cores. Tem amarela, tem branca, tem vermelha. Eu tenho aqui só dessa amarela. E eu plantei uma beiradinha bonita. Começou a fechar e tá começando a florir. Fica bem bonito na beiradinha do muro. Ela vai soltando, né? As flores, fica toda cheia de florzinha. E ela gosta de meio sol e gosta também de muita água. Tem que jogar bastante água nessa seca que tá aqui. Olha o miolinho, tá começando a soltar. Lindo, né? Eu sou apaixonada por elas. Ó, tem mais aqui. Aqui ela tá um pouco feia. Mas, ó, já tem outro cachinho aqui maravilhosa. Ela deu uma secada, não sei o que foi. Eu acho que foi falta de água. Então, olha pra vocês verem como que fica bonitinho. Então, vou chamar o jardineiro pra dar uma podada nela. E ela vai ficar toda cheia.